O céu de Governador Valadares ficou colorido nesse fim de semana, né? Fim de semana de carnaval, digamos. Pilotos de parapente de várias partes do mundo vieram para a cidade participar da Copa Valadares de Parapente. E mandamos ele lá, né? Ivan Duarte, a primeira cobertura dele do voo livre. Isso é bom. Pode balançar. Com aquele famoso sol rachando e a temperatura na casa dos 30 graus, a natureza de Governador Valadares oferece o palco, o pico da Ibituruna. Já o ser humano, com a capacidade de adaptação que tem, aprende a voar. Este carnaval de cores no céu indica que a festa desses foliões é no ar. São 108 pilotos de voo livre que embarcaram no ônibus da linha 29 e subiram a serra para dar a largada. Nesse sábado, a Copa Valadarense de Parapente. O Zé Carlos veio participar. Ele saiu do Rio de Janeiro, terra que vive o samba e o período carnavalesco na veia, para ter a sensação de ver a vida lá do alto. Quem voa sabe qual é a paixão de voar. Você voar uma vez, você nunca mais vai andar sem olhar para o céu. É fantástico, meu amigo. E você larga qualquer coisa para estar voando, principalmente num evento maravilhoso desse. E num local desse que é considerado o Havaí do voo livre, né? E hoje a gente está aqui para conhecimento, é meu primeiro campeonato. Então é meu primeiro campeonato em Governador Valadares. Já estou estreando aqui com o pé direito. Um suporte incrível e um evento maravilhoso. Esta fase do torneio faz parte da primeira etapa do Campeonato Mineiro da modalidade neste ano. A disputa é dividida em quatro categorias: Open, Serial, Sport e Feminina. Elas fazem referência ao nível de cada piloto. Temos a categoria Sport, que é uma categoria de início nas competições, a vela até na categoria C. Temos a categoria Serial, que é a intermediária, entendeu? Que são as velas D, e as velas CCC, que é a categoria Open. E temos a quarta categoria, que é a categoria feminina, que além das mulheres disputarem dentro de cada categoria do nível dela, que é esporte, serial e open, está disputando, tem a premiação para o feminino separado também. A cidade recebe os competidores de diversos países. O presidente da AVLI, Associação de Voo Livre Bituruna, explica quais são as regras para definir o campeão. Cada dia tem uma comissão de prova do campeonato que vai estar olhando a melhor rota de acordo com a meteorologia do dia. Hoje foi escolhida uma prova de 88 km, onde tem uns pontos que tem que ser feito. O piloto que faz a prova em menor tempo, ele vai fazer a maior pontuação do dia. Isso é apurado no final do dia e ao longo dos 3 dias a maior pontuação sai os campeões de cada categoria. Não importa o enredo e nem o ritmo deste carnaval particular. Aqui no alto, as culturas se misturam e formam uma grande família, em que o objetivo é sentir-se como se tivesse asas. Os pilotos decolam do pico da Ibituruna, numa altitude de mais de 1000 metros, sobrevoam sobre o Rio Doce e desembarcam na pista de pouso Geraldo Faria. A sensação de liberdade, eu acredito assim, que é o melhor coisa que eu já vivi na vida, assim, que o ser humano pode chegar é voar. A sensação de voar é assim, indescritível. Sem voar há 4 anos, a Priscila escolheu o Governador Valadares como um lugar de recomeço. Para celebrar a volta dela ao voo livre, teve até torcida. O nome dela é Priscila Fevereiro, mês que, além de sobrenome, agora se eterniza pelo retorno à prática do esporte radical. A sensação de voar em Valadares, ela é sempre maravilhosa. Faz 4 anos que eu tô fora e eu tô muito feliz de estar aqui pra ver todos os nossos amigos de novo, cara. Não vejo a hora de decolar e voar de novo com a galera. O coração tá acelerado? Aceleradaço, cara. Muita emoção. Como o entrevistado Zé Carlos disse no começo da reportagem, a sensação é que estamos no Havaí. Não o estado das belas ondas, mas o da capital mundial do voo livre. O velejo aqui é mais perto das nuvens e a liberdade está à nossa volta. Sensacional, né? Parabéns ao Ivan aí, material muito bacana. E a turma do Voo Livre, né? Meu amigo Emerson. Alô, Emerson! Esse é fera! O encerramento da Copa Valadares de Parapente é realizado no fim da tarde dessa segunda-feira, né? Então a turma já pode ficar aí olhando para o alto aí em Valadares, que vai ver cores bonitas.